Onde eu disse que eu assumi que copio o conteúdo? E eu que tô usando de minha verdade, cara? Fala pessoal, Leo aqui. No vídeo de hoje vamos falar um pouquinho sobre a treta aí que tá acontecendo com o Ei Nerd e o Chris Wow. O Chris Wow dando strikes no Ei Nerd, strike atrás de strike, querendo derrubar o canal do Ei Nerd, querendo mesmo que 3 strikes de uma vez, cara, o canal é apagado, né? Aí, mas aí é só contra quando o strike não tem fundamento, é só você mandar contra notificação que o strike sai de boa. E vamos entender toda essa treta, o que que tá acontecendo. Foram mais de 3 vídeos sobre a treta, um de 17 minutos, 10, o outro também. Então vamos ver todos os lados aqui, tá? Apresentar tudo que foi mostrado pra vocês até o momento e tentar chegar numa conclusão aqui com vocês, beleza? Então vamos lá, vou aqui apresentar os fatos pra vocês, pra gente poder debater aqui nos comentários. Só lembrando que meu Instagram é @leotaco. Recentemente sorteei um gift card da Google Play de R$100 lá pra vocês, quem foi mais rápido lá conseguiu pegar. Então sempre tá tendo coisa boa lá no Instagram, então me segue lá, beleza? Então, depois da vinheta, vem comigo, véi. Bom pessoal, caso vocês não saibam, tava rolando uma onda aí no YouTube de strikes fakes, né, que é basicamente quando uma pessoa dá strike, porque sim, cria umas contas fakes ali, e GG, tá ligado, e dava strikes aí nos canais. Só que isso não pegou muito, porque como era strike fake, eram strikes do nada, tá ligado, sem, como eram strikes sem fundamentos, essa moda meio que não vingou, tá ligado, e também pode dar cadeia pros envolvidos. Pois é, acho que não é só como o Flow IP ali que você tá anônimo não, fera. Então essa onda meio que deu uma acalmada, tá ligado? Só que recentemente teve essa treta aí com o Ei Nerd, onde o canal Chris Wow deu 3 strikes no Ei Nerd por alegar que o Peter, né, estava pegando ali as thumbnails dele. Então vamos ver o que foi dito, tá? Teve o primeiro vídeo do Peter, ele explicando tudo o que aconteceu. O nome do vídeo é "Tomei 3 strikes, entenda o que aconteceu", onde ele dá a versão dele, tá? Ele fala que o Chris deu strikes em contas diferentes pra não ser prejudicado. Logo depois, o Chris fez um vídeo também explicando por que que ele deu strike no Peter, no Ei Nerd, e alegando quais foram os motivos. E vamos lá. Ele separou alguns prints pra mostrar pra gente, que esses aí que vocês estão vendo na tela, ó, como derrotar o Jiren. Aí logo depois ele alegou que o Ei Nerd pegou a mesma imagem pra pôr na thumb. Aí mostrou que ele publicou depois na segunda arte. Aí mostrou também o Jiren no torneio, explicação e técnicas. Aí e se o Majin Buu participasse do torneio? E a Mosh e Saiyajin congelados, aí pá. Só que, Léo, essas imagens são do Chris? Galera, o que o Chris alegou foi o seguinte, que essas imagens, esses desenhos, o Chris pagou um desenhista pra fazer exclusivamente pra ele. Logo depois, o Ei Nerd ia e pegava esses desenhos que foram feitos pelo desenhista do Chris, que o Chris pagou. Vocês estão entendendo o que que tá acontecendo? Todas essas imagens aqui que o Chris alegou que o Ei Nerd tá copiando foram imagens pagas pelo próprio desenhista do Chris, segundo palavras dele. Então, ele mostrou de fato todos os prints que postou antes e tudo mais, só que o Peter assistiu esse vídeo e fez uma tréplica. Tréplica chamada "A maior hipocrisia do YouTube. Minha resposta, 3 strikes. Nesse vídeo, o Peter esclarece tudo. O Peter fala, e até mostra prints também, assim como o Chris fez, que na verdade todas as imagens que ele pegou, que os editores dele pegaram, foram do Google Imagens. E o Peter falou também que o próprio desenhista, né, do Chris, na verdade pegava imagens do mangá ou do próprio anime e só dava ali um contraste, jogava um sangue ali, e era isso, o cara nem desenhava do zero, tá ligado? Segundo o próprio Peter aí e falava, ou seja, não tinha nenhum fundamento aplicar o strike por causa disso, entendeu? E tinha vídeo do Ei Nerd, que o Peter mostrou, inclusive, com a mesma thumb que o Chris alegou que estava sendo copiado, tá ligado? Ou seja, então na verdade o Chris que estaria copiando o Ei Nerd, porque o Ei Nerd já tinha um vídeo com a thumb igual, entendeu? Então, basicamente foi isso, galera, uma treta do caramba, só que o Peter de fato mostrou que ele respondeu e mostrou todos os fatos. Não, se você botar lá Google, botar no Google lá Goku Super Saiyajin Blue, vai ter lá a imagem do Goku Super Saiyajin Blue, entendeu? E em uma das imagens também que o Chris alegou que estava sendo copiado, tinha até a assinatura do desenhista, tá ligado? Então, galera, o negócio é o seguinte, o Peter alegou que ele estava dando strike por imagens do Google, tá ligado? E que o desenhista, na verdade, nem desenhava do zero os personagens, só pegava screenshot do anime ou do mangá e coloria o screenshot do anime, ele botava um sangue lá, botava um contraste. Então, basicamente, é isso.
isso. Digita no Google Yamoshi PNG. E aí você vê a imagem aí do famoso do Yamoshi. E depois você digita Goku Super Saiyan Blue Espaldas. E aparece essa imagem aí com uma assinatura, inclusive, da pessoa que desenhou. Tá assinatura nas costas do Goku. Aí você vem num comentário editado e me acusa de copiar a sua thumb, sendo que ela foi montada a partir de desenhos de outras pessoas. Cara, você nem tirou a assinatura do desenhista que tá na sua thumb. Cara, isso é o cúmulo. Do mesmo jeito que você pegou as imagens do Google, a gente também pegou. E você vem me cobrar crédito. Se por acaso seu desenhista te cobrou por isso, conversa com ele, porque ele deveria te cobrar pela montagem, não pelo desenho. Teve também a parte que ele diz que eu assumi que eu copio o conteúdo. Na boa, onde que eu disse isso? Volta o meu vídeo aí várias... Cara, por favor, me prove isso aí. Onde eu disse que eu assumi que copio o conteúdo? E eu que tô usando de meia verdade, cara. E sobre as thumbnails, é exatamente assim que o Renan, né, que me ajuda no canal desde o começo, e é o responsável por fazer as thumbnails, por sinal, ele cria as imagens, assim que ele cria as imagens. Pegando os objetos, os elementos, os personagens no Google Image. Imagens dos personagens. Isso é comum. Quando, em sã consciência, ele iria num canal de YouTube pra pegar thumbnail? Procurar thumbnail em canal de YouTube não seria nem a última coisa que a gente faria. A gente simplesmente não faria. Prefiro pegar os elementos em PNG e compor a nossa própria imagem. Às vezes você encontra a imagem completa, já pronta e que ilustra perfeitamente o que você vai mostrar no vídeo. A gente olha a fonte no Google Image, vê que não é de nenhum canal do YouTube e usa. Cara, assim, o desenho em si, o Goku, de quem é o Goku? O Goku é do Akira, que por sua vez, né, é da Toei Animation também, né, que é oficial, é licenciada. E também da editora, né, do mangá em qual ele está sendo publicado. Então, os direitos são deles, é lá da galera do Japão. Você fazer uma fanart de um personagem, o personagem não se torna seu. Isso é meio que um fato, entendeu? Então, é essa que foi a confusão que teve ali, tá ligado? Essa que foi a confusão. Você fazendo uma fanart de um personagem já existente não faz com que o personagem seja seu. O desenho é seu, os direitos do personagem não. Só pra deixar claro. Ele diz que eu apaguei os thumbnails. Apaguei não, ele diz que eu troquei. Primeiro, é lógico que eu apaguei. Cara, você me deu 2 strikes sem eu saber o motivo. Sendo que eu sabia que nada dentro dos vídeos poderia ser motivo de copyright seu. Poderia ser Toei e tal, mas você não é Toei. Mas há pouco tempo atrás eu tinha tomado 2 strikes por thumbnail. E não sabia como é que o YouTube agiria. Como eu disse, eu era completamente inexperiente. Pra mim, os 2 strikes que você me deu já estavam valendo. Então eu não poderia tomar, na minha concepção, não poderia tomar o 3º strike de quem quer que fosse que eu perderia o canal. Eu achava assim. E pra não arriscar, é lógico que eu mandei apagar tudo que pudesse dar direito a você de me dar o 3º strike. E eu não troquei nada, cara. Eu simplesmente apaguei um monte de thumbnail de Dragon Ball Super e não coloquei nenhuma no lugar. Simplesmente o YouTube escolhe a thumb, tá lá. É mentira sua. Mas não adiantou e você me deu o 3º strike um mês depois no vídeo sobre se os Zenos iriam brigar. Galera, se liga no que ele fez. Ele me deu um strike numa thumbnail que a gente montou do zero, usando um frame da abertura de Dragon Ball Super e outro frame do episódio que o Jiren foi lutar com o Goku. Como é que ele me dá um strike numa imagem que não é dele em hipótese alguma? Segura que vocês vão entender como é que ele age. Aí você fala sobre uma teoria e uma thumb. O vídeo que você usou foi Broly matou os pais do Jiren. Ele diz que eu copiei a teoria dele. Incrível isso, galera. Eu faço 2 vídeos por dia, ele faz 2 vídeos por semana e ele tem o coragem de dizer que eu copio as teorias dele. Bom, talvez 2 vídeos por semana eu tô copiando dele, né? Não, cara, eu não copio você. Galera, vamos digitar no YouTube o título do vídeo que ele disse que eu copiei. Broly matou os pais do Jiren. Eu copiei de você porque fiz o vídeo depois, né, Cris Wu? Então, resumidamente, pessoal, essas foram as tretas aí. Se você não quiser ver os 3 vídeos, essa foi a treta. Eu expliquei aqui todos os lados, todos os fatos mostrados. Essa é toda a treta que tá acontecendo aí com o E-Nerd. Vamos esperar aí os próximos capítulos dessa novela. Será que o Chris vai responder, vai fazer uma outra resposta? Que daí seria o 4º vídeo dessa série de treta. Vamos ver se ele fazer, se for bem relevante, a gente traz aqui de novo. Não tem problema, explicando aqui tudo pra vocês. Leo Otaku tá aqui, porra, pra explicar os fatos aqui pra vocês tranquilamente, decentemente, com essa voz calma que você gosta tanto de ouvir bem no seu ouvidinho, beleza? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado, mano. Não esquece de deixar o seu like aqui pra ajudar a divulgar o canal, mano, não esquece. E se tu chegou aqui de paraquedas, se inscreve aqui e ativa o sino, é muito importante, beleza? Mas também se não quiser, tá de boa, cara. Valeu, galera.